Fala galera, JN Televisão hoje tá aqui na pré-estreia do filme Arca de Noé, aqui no Shopping Guatemi, no Cinemark. O filme tá incrível, um elenco então maravilhoso naquilo que está sendo considerado já a maior animação da história do Brasil. E claro que a JN Televisão não ia ficar de fora desse grande passeio, né? Então, bora acompanhar tudo o que aconteceu na pré-estreia desse filme maravilhoso. Olha só quem tá no elenco, só alguns nomes: Rodrigo Santoro, Bruno Galhaço, Giovanna Eubank, Seu Jorge, Chico César, entre outros. Então, dia 7 de novembro, olha só, dia 7 de novembro, estreia em todos os cinemas do Brasil, Arca de Noé. Você não pode ficar de fora. E ó, aproveita, se você ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, curte, comenta e compartilha e vem conferir tudo o que aconteceu aqui na pré-estreia de Arca de Noé, que estreia no dia 7 de novembro em todos os cinemas do Brasil. Vem com a gente! Galera, seguimos aqui, pré-estreia do filme Arca de Noé, e temos a honra de falar com o Sérgio, que é diretor aqui desse filme maravilhoso. Mestre, é uma honra receber o senhor no canal. Seja muito bem-vindo. E como é que tá o sentimento de ver esse filme pronto nessa pré-estreia linda? Nossa, é indescritível, né, o que eu tô sentindo, porque foram muitos anos, né? Nos últimos 5 anos a gente veio trabalhando incessantemente, de segunda a sábado, no Brasil, na Índia, nos Estados Unidos, mais de 1.600 pessoas trabalhando, e atravessamos uma pandemia também no meio dessa. Então é a sensação meio como se fosse a arca que está chegando finalmente em terra firme, né? Sãos e salvos, inteiros, né? Então tem uma sensação grande de felicidade, de expectativa, né, para ver como é que esse filme vai bater no público. A gente já teve pequenos bons sinais. Houve uma sessão na sala de São Paulo, na abertura da Mostrinha de Cinema, com 1.500 crianças de escola pública, e foi uma loucura. As crianças gritavam, parecia final, cantaram as músicas, bateram palma do início ao fim, acompanhavam as canções batendo palma. Já foi uma emoção grande. Agora que ele está perto de chegar nos cinemas, vamos ver, né, como é que vai bater, mas a expectativa é grande e a alegria é maior ainda. Agora, a gente já tem certeza que é sucesso, e além, obviamente, dessa superprodução, o senhor também conta aí com mais de 30 vozes marcantes da cultura, não é nacional, não, é a cultura mundial, né? Como é que foi reunir cada uma dessas vozes? Como é que foi também fazer a seleção de cada um desses personagens? O pessoal estava brincando outro dia que é We Are the World do cinema brasileiro, todo mundo, mas foi a parte mais fácil, curiosamente, porque não teve ninguém que recusou. Quando a gente falava Arca de Noé, Vinícius, todo mundo tinha uma história, lembrava, na infância eu via que era essa música. Então todo mundo que eu convidei veio, e é engraçado que outras pessoas que eu acabei convidando a mais, aí não coube tanto ator amigo genial. E aí a gente está começando a fazer logo a Arca 2 para poder limpar minha barra com as pessoas que ficaram de fora dessa. Mas,
Mas todo mundo, assim, foi impressionante. Acho que não teve ninguém que foi convidado, que não é nem que rejeitou, é que colocou, todo mundo aceitou de primeiro. Quero fazer, é Vinícius, é a Arca de Noé. Todo mundo tem uma ligação afetiva com as histórias e vieram. E eu acho que é uma das curiosidades, acho, do filme, além da história do Vinícius e tudo mais, é você ficar tentando entender, né, quem é que é a Ingrid Guimarães, quem é o Gregório do Vivier, quem é o Julinho Andrade, quem é a Edivana, o Leandro Firmino. Esse é o mais fácil, que ele é o Zé Pequeno e ele faz Zé Urso. A voz dele é inconfundível, né? Ele é isso. Então, assim, é um dos mistérios, é você ficar tentando descobrir quem é quem, quem que faz esses 30, fora os músicos, né? Você tem seu Jorge, Adriana Calcanhoto, Baiana System, Larissa Luz, Rodrigo Amarante, é uma turma da pesada que a gente juntou nessa. Muito talento, né? Muito talento brasileiro junto. Com certeza. Só para finalizar, teremos mais alguma pré-estreia de filme com o senhor no comando esse ano ou agora só ano que vem? Na verdade, eu estou vivendo uma situação completamente atípica, né? Que eu estou lançando dois filmes ao mesmo tempo, né? Estou lançando um outro que chama Os Três Obás, de Xangô. Aí, essa semana eu lancei teve pré-estreia da Arca no sábado, dos Obás de Xangô no domingo, da Arca na segunda. Cada dia está sendo, estou fazendo, são dois filmes meio que por coincidência que coincidiram de lançar na mesma época, diferentes. Um é um documentário sobre Jorge Amado, a amizade de Jorge Amado, Dorival Caymmi e Caribé, e sobre a relação deles com o candomblé da Bahia, e a Arca de Noé. Os dois, por uma louca coincidência, chegaram aos cinemas na mesma época. Que sensacional, mestre. Eu quero agradecer pela entrevista, parabenizar também por todo o seu trabalho, seu sucesso. Obrigado. Que contribui muito, não só com a cultura nacional, mas com a cultura mundial, porque o cinema brasileiro é muito rico, né? Então, parabéns por reunir também tantos talentos. Isso mostra realmente o trabalho impecável que o senhor vem fazendo. Que Deus abençoe. Obrigado. Você, e o que precisar, conta sempre com a JN Television. Obrigado, um prazer falar com vocês. Obrigado, viu, mestre? Tamo junto. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Obrigado.